Então, família, estamos aqui com o Ronaldo, menino do Embu, mandando um treino de dorsal e ombro hoje. Olha lá, pai, 4 de 12. Vocês pensam que nós paramos para aquele viajou, né, velho? Isso aí. Vocês já viajaram, mas foi do meu treino, foi não, velho? Continuou, parabéns. Eu vi lá nos seus stories lá, me acompanhei. Você viu? Você lá metendo marcha com o Toguro lá. Top, pai. E aí, tá certo aqui? Certinho, pai. Mete marcha. Boa, pai. E a galera que pensa que a gente só comediante, essas coisas, né, pai? Uhum. Mas tem que cuidar da saúde também. Verdade, saúde em primeiro lugar. Vamos botar um shape aí, isso em 2 meses, né, velho? Pra cima. E aí, pai, e tu? E aí, vai, tranquilo? Quem é você? Se apresente. De Tianguá. Conhecido como um mago diferente. Aí sim. E tamo aí, pô. Mas tu tá na pegada de playboyzinho, pá. Ó, cachecol. É. Todo estilo, olha, tá no play. Isso aqui nem é diferente, né? Diferente, né? Tá ligado. É nóis, pô. Satisfação, viu? Vamos malhar aqui, vai. Vai. Malhar, você tá malhado? Quer me ensinar depois? Deixa eu ver. Quê? Tu ensina depois de malhar? Uhum. Eu tô tomando já açaí, diz que sair da força, é fitness, né? Gruda é Red Bull, pô, Gruda. O quê? É Red Bull, Gruda. Gente boa. Gente boa. É, esse açaí é natural mesmo, né? É, essa aí só. Ah. Quem é que vende ele? Aí, é da casa, pô. Patrocínio da casa. Nós somos chiques, patrocínio. A boquinha foi. Ó, essa aqui, ó. Esse Ronaldo tava com ele demais. Ah, você tava lambendo. Ele comeu o meu lambendo? Sim. É, falou, hora eu lambi, você foi. Aí você foi tá comer. Vendo? Falou, ele tava gostoso. Gostou. Eu parei a onda. Falou. Obrigado. Vamos ficar pra tá segunda. Tá treinando? Tá treinando, viu? E aí, tá ficando legal, Bruno? Tá, ficando forte. Eu gosto de menino forte. Por isso que tá treinando, eu acho. Eu falei pra ele, nossa, tá muito magrinho, eu gosto de menino forte. Olha o pé dele como tá bonito. Vai ficar top, viu? Anota agora, aí. Eu quero fazer a barra. Vai fazer. Tá vindo. Setinha. Fala pra ela assim, ó, me aguarde. Me aguarde, comadre Grude. Me aguarde que o super não tá chegando pra lhe salvar. Olha lá, pai, pra terceira, vai. Bora. A galera quer ver aí, a gente todo dia gravando um show de treinamento. Isso, pai. Você acompanha o canal do Racha. Se inscreve também, galera. É nóis, pô. Dá uma força pro cara aí, deixa bastante like. E não só nos meus vídeos, mas todo vídeo que ele fizer também, turma. Tamo junto. Vocês que me apoiam aí, me abraçaram da Mansão Maromba. Vocês me abraçaram, tamo aí, graças a Deus, cheguei lá um certo objetivo. E do jeito que você tá abraçando, eu abraço o Rádio também, que esse cara vai crescer muito. Amém. E a galera vai escutar, você tá ligado, né? Tamo junto, pô, com certeza. Minha turma aí tá vindo por eu lá no Instagram. Só agradece. Se inscreve no canal do cara, dá like, comenta como é que vocês querem mais vídeo, motive mais pessoas aí. Só gratidão, viu? Bora, meu filho. Ah, quem chegou? Olha, tá errado, viu? Bora. Ele tá errado não, meu filho. Tá errado. Ó, por que tá errado? Me diga lá. Por quê? Quer que eu diga o porquê? Meu porquê, seu fresco. Você tá falando com quem aqui? Então. Não diga o que você tá falando. Tá pensando que você é baixinho, você vai me derrubar? Você sabe quem tá falando? Você sabe quem tá falando? Você sabe? Cabo da peste. Não, você sabe quem tá falando? Volte. Volte. Você sabe quem tá falando? Você sabe? Menino do... Não, você sabe? Não. Sabe não? Cala a boca. Ainda bem que tu não sabe. Já treinou? Aquele, ó. Treinou já? Já meti já. O bom que ele só malha osso, porque a carreira tem do osso, carne dele. Ah, é. O pai tá metendo shapezinho, pai. Tá vindo, mas ele tá malhado. Já que eu tô... Olha, não, olha lá, tem um açaizinho ali pra tu, ó. Olha lá, pega. Ah, aí sim, viu? Olha que cheio. Aqui também, olha o choco aqui, ó. Tô colocando ainda. Epa, aí. Tirando a gordura. Tá tirando a Ai, não, isso. Não, tem um medo de tudo. Ei, Choco, Choco, me explica um pouquinho dessa cinta aí, pra quê? Isso aqui, velho, passa pra... Deu, deixa eu passar pra ele. Isso aqui é pra manter o abdômen firme, velho. E é, pai? Isso. Ajuda muito, é? Ajuda pra caralho. É pra botar a hernia, né? É isso. Pra a hernia entrar pra dentro. É? Não, pra manter o abdômen firme. Firme? Isso. Top. Então. Pra não ficar relaxado. Tamo sem dica pra galera usar. Aí, como é que eu faço pra botar o abdômen, não sei. Pô, aqui você já tem, só é tirar isso aqui. Com dieta. Aí, ó. Bichinho tem, ó. Tem futuro, hein? Pegar frio. É mesmo? Oxe, não, aí, ó. Tem a linha boa, ele, ó. Tem a linha boa, não tem? O que é isso? Uma genética, um corporal. Boa. Faz assim, no bumbum. Aqui, ó. Olha lá. Pra cá, assim. Levanta mais. Aí, ó. E aí, Choco, dá pra colocar um... Dá pra colocar rapidinho, cheio. Vira aí. Dorsal. Também, ó. Dorsal boa. Tempo. Desenhadinha. Só é treinar, filho, agora.
Eu falei pra ele já, tipo, ó, suplementação, tem creatina, whey. Tá em base. Você não abusa muito, você não abusa muito que eu vejo, não é de encher. É não, é não. Não, porra, é, controle. Você já viu o sol que tá fazendo? Eu falo o sol do seu rabo, falo com sua maquinha. É sério, cara, tá parecendo que o Nordeste é o solzão. Na verdade, que ele é muito quente, né? Aqui em São Paulo não frio nada, olha, é solzão, pai. Aí sim, aí tá enchendo uma praia, viu? Da sala do Nordeste, eita, dá saudade, pai. Caraca. Saudade. Apesar que até o sol aqui faz frio, mas lá um sol assim desse... O banco pensa que é contagiante, tá ligado? Aí a galera abraça o cabo, aí tu é nordestino, rebatendo o time que eu e tu. É uma quinta aí, boa. Tem Diogo Letrado. Tem. Tem. Eita, é muito bom. Amém, pai. Isso aí, não, deixa isso. É acolhimento, né? Um ajudando o outro. É porque a gente vem do nada, pai. Do nada, pastor. A gente que rende o nosso sabe dar valor. Dá valor às poucas coisas que a gente tem. Eu vou dar um exemplo. Vou dar um exemplo aqui, deixa eu ver, ó. Vamos dar um exemplo. Tem um prédio acolá, né? Sim. Olha, tem um ricão morando naquele prédio. Sim, verdade. Certo? Ele tá em cima. Eu sou lá de baixo da casa de taipa. Sou lá de baixo. Eu tô na casa de taipa. Me criei na casa de taipa. Eu tô evoluindo. Se algum dia, no topo que eu chegar, eu descer, eu saber dar valor lá embaixo. Sem trabalhar, eu sei me manter lá embaixo. Já quem tá lá no topo, que nunca conheceu a luta de baixo, quando ele cair, ele não consegue levantar mais. É verdade. Porque ele não sabe lutar, não sabe trabalhar. Ele só sabe manter no alto. O rico. Entendeu? Mas tem na humildade, tem aqueles que são papudão. Eu gosto da realidade. Tiver no. Você entendeu o que eu quis dizer, entendi, né? Entendi, irmão. Entendi isso mesmo. Quem tá no alto, só vai querer saber do alto, quando cai, não sabe. Não sabe. Já que nós vindo nada, nós sabemos se manter. Se algum dia a gente descer, nós sabemos subir novamente. Sabe subir novamente. Porque nós temos a simplicidade e a humildade. Nós amém, sabe. Pai. Amém. Isso que importa. E macho. Tamo junto, pai. Macho. Bora, vamos gravar. Já mais. Mandou motivacional pra galera aqui. É. Motivacional. Mas é tudo um pouco, né? É isso mesmo, pai. Vai que aí é a última, vai. Treino, não motiva, tudo um pouco, pai. Tudo um pouco. Mas tem mais que fazer diferença, né? Bateu? Bateu. Isso aí. E vamos botar, vamos mais, esse meio chefe? Vamos botar, vamos botar. Vai botar, pai. E você? Novata? Novata. Cheguei ontem. Se apresenta. Meu nome é Rayara. Chegou de São Paulo, Serra Negra. Já tomei um pré-treino dele. Tá batendo pré. É o proibido, viu, família? Proibido da 3GS. Já bateu. Top. Fazendo um leg day hoje, um agachamento. Fala teu Instagram aí pra galera. @ Rayara Martins. Top demais. Bem-vinda, viu? Obrigada. Deus abençoe. Amém. E agora o quê? E aí, pai? Agora acabou aqui? Acabou. Vem cá. Bota pra te tirar a blusa dali, mano. Agora tira no carinho. Vai, pai. Bota aqui a. Pega ali a barrinha que eu te ensinei. Pega lá a barrinha. Vai ser a mesma de costa? Isso, essa mesmo. Essa. Como eu não tenho isso, eu vou vir pra cá. Começar daqui. Desculpa aí, pai. Aí eu vou pra frente. Beleza. Pode ser? Pode. Choco agora. Você é câmera, né, pai? Câmera mesmo. Tá, câmera mesmo. Isso aí, mexe mais. Vai, pai. Assim mesmo? Isso mesmo. Amém. Ó, o peso. Pode ser 15. Pode ser, pai. Bota o peso que você tava pegando outra vez. Tá bom. Vai lá, vê se tá bom. Não tem isso, fica muito maneiro. Tá bom, a gente aumenta se estiver maneiro. Sempre na curvatura aqui, ó, pai. Não, outro lado. Isso aqui, na curvatura. Tem uma curvatura aqui assim? Sim, sim. Pegou sempre aqui na curvatura e aqui na curvatura, beleza? Fechou? Vai. Isso. Pra frente. Tá muito maneiro. Quer aumentar? Vou aumentar mais. Então aumenta. Essa porta não foi filmada. Não, foi. Assim? Isso, pai. Vai. Desceu. É. Pra frente um pouquinho mais assim. E isso aí. Subiu. Isso. Boa, Romano. Boa. Boa. Muito bom. Mete marcha. Vem cá, Brody. Veja só. Quando ele fica shapeadão. Ele já para tudo assim. Imagina shapeado na praia. Nossa. Eu sinto que você vai quem ter. Quem é o meu inscrito vai falar, nossa, linda essa copa. É o quê? Eu só tô comendo nos vídeos. Não, mas hoje tá dentro do lixo. É, hoje. É fit? É fit, vocês podem. A menina aqui, quando ele ficar shapeado e parar tudo, as meninas, eita, o Ronaldo, o menino do Imbu. Eu tenho ciúme, vai aumentar, vai ficar, tá, saber se compor. Você vai ficar se mostrando, menino do Imbu? Não, gosta de mostrar não. É.
Por isso que eu tô aqui, gente. Pronto. Entendeu? Por quê? Cuidando. Ó, grude cuidando do menino Imbu na academia. É, de olho. De olho, tô de olho. De olho. Vai embora, quero ver os braços crescer. Pede pra galera se inscrever no canal. Gente, antes de tudo, dá aquele like, se inscreva no canal, ativa as notificações. Ativa as notificações pra você receber de primeira mão no canal dele. Siga nós no Instagram, que ele tá, vai estar deixando aqui. E o seu Instagram, fala também aqui, o seu Instagram, seu canal. É Bruder, ele deixa treinando, né? E o seu canal? E meu canal também é Leandra Bruder. Todas as minhas plataformas é Leandra Bruder. Vou deixar aqui embaixo o link então dela, é beleza? Tamo aí, junto. Gente, dão bastante like. É nóis. Querem... Tá batendo 100k no YouTube. Você viu? Vai chegar a plaquinha. E 500 mil no Instagram. Estourou. Esquece, pô. Se vocês gostaram tanto desse vídeo, sabe? Agora aí você vai ter que passar o treino pra mim. Fechou. Ele vai olhar meu treino. Pronto, vamos inverter o... Vamos, beleza. É o jogo.